Seu vídeo já vai começar, mas antes se inscreva no canal, clique no sininho para receber sempre as novidades em primeira mão. Eu sou o Maicon, Signos Love Oficial, e eu fui! Sonhar com dente, significado, tudo bem com você, tudo bem aí do outro lado? Eu sou o astrólogo Mike, e sem enrolação vou falar para você o que significa sonhar com dente. Caso esse sonho não foi exatamente o que você sonhou, deixe nos comentários. Eu tenho mais de 6 mil interpretações de sonho e respondo todos os comentários. Deixe nos comentários. Sonhei assim, assim, assado, não é exatamente o que eu sonhei. Meu sonho foi com dente podre, caindo, branco, amarelo. Eu respondo todos os comentários e quero ajudar a você a interpretar o seu sonho com dente, ok? Significado de sonhar com dente é bastante variado, sendo importante salientar mesmo os sonhos que pronunciam acontecimentos nem tão promissores, são importantes no mínimo por te alertar para aspectos da sua vida. Nesse sentido, todo sonho é positivo, pois sua interpretação pode ajudar a te levar a uma existência mais feliz, sábia e generosa. Sonhar com dente terá seu significado divergindo de acordo com o sonho. Atenção, podendo representar tanto a vida íntima da pessoa quanto o seu orgulho e dignidade. Muitas vezes o sonho com dente tem a ver com virilidade e saúde. Dentes são elementos extremamente pessoais, tendo a ver com higiene, saúde, beleza e virilidade. Por isso, para entender o significado de sonhar com dente caindo, ou dente podre, ou dente escurecendo, ou escovando o dente, o bom começo é lembrar o sonho inteiro. Dente tem dois símbolos fundamentais. Pessoas especiais, por um lado, como parentes próximos, familiares ou amigos íntimos. E sentimentos pessoais, por outro, como autoestima. Vamos começar o vídeo Sonhar com o Dente. Sonhar com o dente sangrando é capaz que você está decepcionado com alguma coisa, alguém ou algum fato que aconteceu recentemente na sua vida. Isso aconteceu com você, essa interpretação faz todo sentido para você. Ou ter se decepcionado com alguém próximo e essa pessoa te decepcionou muito. Procure saber a causa desse ressentimento, já que a pessoa relacionada a esse sonho é alguém que se importa de verdade com você. A gente não deve guardar rancor de quem nos ama. Atenção! Sonhar com o dente sangrando é sinal que você está decepcionado com alguém. Mas a decepção pode não ser uma decepção correta. Atenção para não tratar alguém ruim, sendo que essa pessoa não é ruim. Se essa interpretação fez sentido, deixa o like nesse vídeo, curta, compartilha, se inscreva no canal. E aí, gostou do significado de sonhar com o dente? Algum sonho especificamente você não encontrou nesse vídeo? Deixe nos comentários, eu sonhei com dente assim, assim, assado. A gente, com certeza, eu tenho 4 livros de sonho aqui com mais de 6 mil significados de sonhos. Eu respondo todos os comentários. Então, se você sonhou com algum sonho que não está nesse vídeo, deixe nos comentários, eu irei responder comentário por comentário e ajudarei você a interpretar seu sonho. Se você gostou do vídeo, deixa o like, curta, compartilha, se inscreva no canal. Gratidão por ter ficado conosco. Que Deus possa abençoar sua vida financeira, amorosa e familiar. Que nada te mal te aconteça. Que tudo, tudo nessa vida você consiga. Tudo nessa vida você consiga. Que essa interpretação te ajude a você lidar melhor com você mesmo. Ok? Eu sou o Maicon, espero ter te ajudado. Ok? E aí, gostou do vídeo? Agora no final quero dar um recado para você, no finalzinho para não atrapalhar o seu vídeo e o seu conteúdo. Quer ter o mapa astral lido e falado? Isso mesmo que você ouviu. Só aqui no Signos Love e no Amo Signo, você pode ter o mapa astral em áudio para ler e ouvir aonde quiser. Na academia, na escola, com os amigos, numa viagem, indo para o trabalho, ou seja, aonde quiser. Enviamos o áudio direto para o seu WhatsApp ou aonde desejar. O mapa astral é o mergulho em você, com base na sua data, hora e local do nascimento. A astrologia analisa suas principais características, compreende seu jeito de amar, se expressar, lidar com emoções, pessoas e com o desafio da profissão. Aprenda a explorar as suas qualidades no dia a dia. O mapa astral fornece informações sobre o seu ser, agir, sentir, amar e conquistar. O mapa também pode mostrar uma grande quantidade de informações complementares no comportamento familiar, finanças, comunicação, a pessoa que é ideal para o relacionamento, no trabalho e também para namoro.
Para mais informações, fala direto conosco em nosso WhatsApp, que está na descrição desse vídeo. Quer ter seu mapa astral lido e falado em áudio, para você ler na cama, onde você desejar? Apenas lembrando você que veio por esse vídeo, que você tem 50% de desconto. Se você falar no WhatsApp, olha, eu vi a promoção do mapa astral com 50% de desconto, a gente vai dar para você o desconto, ok? Aproveite! Para tudo, você gostou, clica no sininho, se inscreve no canal, dá um curtir na gente aí, por favor, se você gostou do conteúdo, siga o nome no YouTube e também no Facebook, eu sou o Michael, aquele beijo de abençoado, e eu fui!